Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal do YouTube para a gente falar um pouco das melhores operações que a gente teve no dia de hoje, tá? Hoje dia 21 de agosto, a gente tá falando de uma quarta-feira e vamos falar aí né das nossas operações de day trade no gráfico do mini índice, beleza? Então bora começar. Show de bola, turma, basicamente estamos no leilão, estamos fechando né, o mercado agora, né? agora são basicamente seis e meia, tá? Mas antes de a gente começar a nossa análise, pessoal, queria alertar vocês do o seguinte, tá? Vocês que querem receber é, novidades em relação ao mercado, querem receber as análises que a gente faz do mercado, quer saber de novidades com relação às nossas comunidades, quer saber sobre mentorias, quer saber sobre tudo que envolve né, o nosso trabalho, né? é, o meu trabalho, né, inclusive. É muito importante que vocês entrem no grupo do Telegram, tá? No grupo do Telegram, está no primeiro link da descrição. Entra no grupo lá porque você vai ter acesso a tudo que envolve né, a, no a nossa comunidade. E além disso também, eu vou estar tá trazendo algumas lives durante o mês, né? A gente vai estar tá trazendo algumas lives durante o mês. E somente as pessoas que estiverem dentro do grupo do Telegram poderão estar tá participando dessa live, ok? Então, se você tem interesse de participar desses momentos que a gente vai tá, vai ter juntos né, durante o mês, algumas vezes, né? Eu vou estar tá notificando para vocês. Entrem. No grupo, é por lá que você tá participando De tudo isso aí, e além disso, tem todas As informações que você precisa para a nossa Comunidade, ok? Mas além disso, pessoal Também gostaria de estar tá pedindo a vocês, que é muito Importante, tá? Deixa o like de vocês Também se inscreva no canal, e durante o Vídeo, ou agora mesmo, já deixa o seu Comentário, tá? Sobre os conteúdos Que a gente estiver postando aqui, sobre o dia de hoje Como foi o seu dia, também de feedbacks nos comentários aí sobre o que você queira falar, tá bom? Ou a parte dos comentários aqui embaixo é de vocês. Bom, pessoal, então sem mais delongas, vamos fazer uma análise aqui com vocês. E antes de eu fazer a análise com vocês, né? Eu vou estar tá apagando todas as marcações para que a gente possa fazer tudo do zero, né? É, a gente tem um acompanhamento com os alunos na sala ao vivo, né? Todos os dias, e basicamente todos os dias eu apago marcações e coloco marcações né, para que a gente possa estar tá ali fazendo as previsões com os alunos. Então, não faz diferença eu estar tá apagando aqui as marcações. OK? Então eu vou estar tá fazendo as marcações aqui com vocês, tá? Vamos fazer as marcações juntos e aí a partir disso a gente começa a entender aqui o que que a gente fez, né, durante o movimentar aqui do preço. Beleza? Então vamos começar com o nosso gráfico diário. Vamos fazer algumas marcações aqui, tá? Eu não vou fazer as marcações do dia vigente, tá? Inclusive esse vídeo aqui eu vou ter que refazer ele amanhã com as atualizações das marcações para os alunos da sala ao vivo da mentoria. Tá? Deixa eu só colocar a barra de estudo E vamos colocar então as marcações tá? Para a gente entender o que, que a gente fez no dia de hoje né? Bom, a... vamos começar aqui então pelo gráfico do diário Vamos colocar aqui esse Aqui, aqui Deixa eu dar uma expandida aqui melhor Espera aí Expande um pouquinho Rompimento o que mais? Aqui eu vou marcar a máxima desse cara aqui também. Beleza. Feitas as marcações, o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai lá pro gráfico do 240, que também é um gráfico que eu utilizo bastante para mim tá fazendo as minhas marcações e tudo mais, ok? Então, 240 minutos que andou 1, então a partir desse que andou não marco. Vamos lá. Com a linha fúcsia, eu marcaria aqui, né, esse cara. Hum, aqui e só 60 60 minutos a gente marcaria o que? A gente marcaria? A partir da esquina 1, né? Aqui. O que mais? Aqui? Hum, deixa eu ver aqui que mais. Os últimos gatilhos lá embaixo, mas não interessa pra gente porque ele não chegou até lá. Tá bom? Então, beleza. Juan, agora podemos começar a nossa análise? Sim, né? Podemos começar a nossa análise. A previsão de mercado que a gente fez com os alunos, pessoal, foi uma previsão compradora, porque nada mais justo que o mercado ter aberto né? acima de topos rompidos. Então, aqui a gente fez uma previsão para é, é, eles, né? que o mercado abriu aqui. Então, nada mais justo do que fazer uma previsão de compra. Né? a gente queria comprar, a gente passou basicamente a manhã inteira procurando por oportunidade de compra, tá? E aí, o mercado agraciou a gente com uma boa compra aqui, ó, né, desse candle 2, onde ele subiu, subiu até uma quantidade razoável, né? Vou, deixa eu ver aqui quantos pontos que foi que só esse candle 1 um teve, esse 2 teve, quase 600 pontos. Então, esse foi o candle que a gente conseguiu fazer uma boa operação e também fazer meta, tá, neste candle 2. Beleza, então a previsão era uma previsão compradora, pelo menos no começo do dia, que é um momento onde a gente fica junto com os alunos, né? É aquele momento onde a gente tem ali a previsão, a gente dá a orientação para eles, né? Então bacana, a gente fica basicamente esses dois candles aqui juntos durante a sala ao vivo. E aí, já tendo essa previsão em mente, o que a gente precisa? A gente precisa basicamente voltar para os 5 minutos e ter o entendimento, né, pessoal, das oportunidades que a gente teve. E aí eu vou minimizar Tá, eu vou minimizar e a gente vai dar um zoom no gráfico para identificar as melhores oportunidades. Bom, deixa eu só me orientar aqui com os outros gráficos para a gente começar a nossa análise. E aí, o que, que eu comentei com os alunos? Pessoal, é, vamos pensar em compra, né? Alguns alunos, inclusive, já estão craques na análise e eles pensaram a mesma coisa que eu, pessoal. Vamos pensar em compras. O mercado está dando alguns sinais. É, Compradores nessa região aqui, ó. Porém, tem um detalhe que é importante a gente falar que eles, né, neste momento onde ele estava aqui, ó, neste período, vocês percebem que o mercado ele estava lateralizado, porém ainda não tinha testado o nosso alvo, né, que era aqui. Essas duas marcações, tanto a linha preta quanto a linha vermelha. Então esse, essa marcação né são os alvos de previsão de mercado né são os pontos onde normalmente a gente tem ali aquela reflexão do mercado o mercado ele dá ali uma pancada para a gente então lá foi um ponto muito importante e não foi testado até a primeira hora do dia passar né só após o candle 12 fechar os próximos candles foram lá e conseguiram dar né a, a digamos que a operação pra gente e aí, pessoal, não entra no mérito o que aconteceu durante esse período, porque eu poderia ficar aqui muito tempo falando sobre cada candle aqui com vocês, porém, nenhuma das probabilidades que a gente leu durante a sala, elas foram executadas. Como assim, Juan? Por exemplo, se eu faço uma compra nesse candle 4 ou nesse candle 5, o que, que adiantou essa compra? Depois o 6 devolveu e voltou todo o movimento. Então, foram operações que normalmente não pagam tão bem ou te tiram no 0x0 zero zero, né, e te desanimam. Nesse caso, né? porque o mercado não flui, tira no 0 a 0 e aí dá aquela desanimada. Então, essas operações que aconteceram durante essa lateralidade não entram no mérito. Eu acho que não, não chega nem a ser bacana a gente analisar. Agora, a operação que surgiu a partir do momento que a gente fechou o 12 foi qual? Foi essa aqui. Ó. O 12 fechou. Ó, vamos colocar uma seta no candle 12. Que aí, a partir disso, a gente consegue entender o contexto geral. Quando fechou o candle 12... Né, a abertura do candle 13, a gente observa que lá no gráfico do 30 minutos, vamos colocar o 30 primeiro aqui. Lá no gráfico do 30 minutos, a gente identifica que, ó, que o mercado ele ainda estava lateralizado, porém né, a gente estava né, com uma probabilidade de testar e subir nos 60 minutos, mais ainda, porque os 60 minutos é o nosso candle de continuidade é um candle de continuidade muito bom para a gente trabalhar o teste. E principalmente ele está acima dos pontos rompidos. Então, pronto, então, não, não tem não tem conversa. Lá no 15 minutos não estava tão bacana. Então, vamos dar uma olhada no 10 também. Porque foi o gráfico mais importante para mim neste contexto. E aqui, ó. Hum, no 10 também não estava bacana. Inclusive, esquendo 6 não tinha subido, né? Então, a nossa probabilidade naquele momento não estava boa. O 12, que também nos 5 minutos é um candle que não subiu, é um candle que não ganhou o gatilho, percebam, né? Então, para compras no 13, em hipótese nenhuma, tá? A gente não, não é, leria, em hipótese nenhuma, compras no candle 13. Aí, ah, depois fechou o 13, né? Ele não subiu, fez com que o 14 caísse. Quando o 14 caiu, pessoal, e a gente falou que a gente chegou realmente né, na região de alvos... O Candle 15 veio e deu essa pancada para cima. Né? Deu essa pancada negando muita gente. E aí eu comentei com os alunos que alguns pontos aqui negados e também fibos no gatilho lá no o minuto, a gente faria compras. Inclusive tem um Reels que eu postei no Instagram mais cedo, so, é, no, nesse momento da sala ao vivo que a gente tava, né? Eu comentei com os alunos sobre isso. Depois vocês dão uma, assista, é, uma assistida lá no Instagram. Tá bom? E aqui ó, olha lá no gráfico do minuto pullback certinho. Né, o pullback perfeito, certo? Pullback perfeito. A sua entrada vai ser no 17, tá? A sua entrada é no 17 dos 5 minutos e aqui no 1 minuto, a sua entrada é no 81. Tem muita gente que tá operando depois quando o mercado ganha os últimos gatilhos, tá certo? Tá certo também. A questão é que você pega um pouco atrasado. Poderia pegar no 82? Pode também, a mesma coisa. Não tem, tipo assim... É, pode pegar quando você quiser, não tem problema. O importante era que esse 17 iria subir. Tá? Pô, mas eu não precisava esperar o 17 para depois comprar no 18? Não, por que, que você não precisaria fazer isso? Porque aqui nesse caso você já tem pontos de referência para a esquerda, onde o mercado já está segurando em um suporte. Então não tem necessidade de você esperar. O mercado, muita gente espera né falhas e etc. Aqui não precisa, não. Aqui já tem que comprar. E lá no 10 minutos é o que te realmente mostra que você tem que comprar mesmo, né? Porque aí temos fibro gatilho. Aí aqui não tem condições, aqui é a compra e foi a compra do dia, tá? A gente fez a compra do dia atrelado à nossa previsão e o mercado subiu bastante. Depois a próxima operação que a gente fez foi aqui, ó. Vamos voltar aqui, tá? A gente fez aqui, ó, a próxima operação que a gente fez foi aqui, ó, durante o 4, a gente fez uma compra durante o 4 Tá? que foi a nossa outra compra que basicamente fechou a conta, passou a régua, que a gente comprou nesse 4, e durante esse processo aqui ó, de pavio do 4 que ele subiu até aqui, ó, foi esse processo que ele puxou aqui nos 5 minutos. A gente pegou no 21, através da falha de baixa, né? A gente pegou no 21, facinho, 10 minutos, mostrou pra gente que 50% do 10 ele pagaria, e além de ser um pullback de alta com máxima mínima 50, né? Fácil, fácil, fácil. Aqui foi uma das mais fáceis, né? Porque o mercado, neste momento, ele ensaiou, né? Buscar uma tendência de alta, tá? Mas aí o que, que aconteceu? 11 não subiu e o 23 falhou. Ixi, Maria, aqui ó, a gente não tava mais na sala, tá? A gente não estava mais na sala, mas eu dei uma orientação para que os alunos pudessem vender, né, vender, caso a gente tivesse condições ali no com o 120 de voltar em um pullback, porque o 120 ia fechar esticado e voltaria a 50 dele. Né, os alunos que estiverem escutando, né, isso que eu tô falando, vão entender. E aí, né, no caso o, o do, pelo 120 você pegaria aqui no 25. Agora você já poderia ter pegado aqui antes, porque esse 23 aí, ó, é a confirmação do topo duplo, chegou no alvo e não subiu. Então, venda no 24 e quando o 24 fechou, negando a máxima do é, 20 e testando o 25 para cima, isso aqui lá no Minuto tá é um pullback dos mais bonitos, com certeza. Isso aí são coisas que a gente não precisa nem. É, tipo, nem. É, a gente tem, na verdade, certeza, né? Aqui, ó. Exatamente ali. Então, olha só que bonito, pessoal. Máxima, mínima. Fez o pullback e rompimento de fundo. Esse rompimento de fundo foi a, uma das melhores operações do dia, a gente não tava lá, a gente na verdade nem precisou de operar isso, porque foi suficiente o que a gente leu até agora, tá? Uh, mas foi, querendo ou não, a melhor operação do dia, porque voltou, né, naquela mesma região de suporte. Então, pessoal, né, eu diria que essas foram as melhores operações do dia, depois a gente teve mais algumas outras, né, a gente teve aqui, ah, deixa eu ver se dá pra fazer uma, uma... ó, deu uma venda no 29... Oh, ele rompeu o anterior, mas olha aqui, ó. Pontinho negado, pullback, dava pra vender. Uh, aqui também, ó. Dava pra vender, pullback de novo de baixo. Aqui houve algumas falhas, daria pra você vender no. Dava pra vender aqui, eu acho que já no. 43 talvez daria, né? A do 45 também dava. Dava pra fazer algumas vendas aí para de novo um pullback. Né? Aqui dava pra comprar. Talvez dava pra comprar no 39 ou no 40. Aqui dava para comprar no 50. Aqui no 53. Aqui não. Aqui ficou um pouco difícil. Aqui dava para vender no 71. Aqui na verdade dava para vender no 70 já, tá? Mas no 71 também dava. Compra no 65. Compra no 78. Venda no 84 compra nos 99 ou 100 pode ser também e aí acabou né então pessoal essas foram as boas aí do dia para mim né leitura um pouco mais refinada para vocês nesse pedaço aqui e o restante a gente só foi dando uma pincelada tudo bem então é isso show de bola turma se tiverem gostado do nosso conteúdo então deixa o like se inscreva no canal que é muito importante tá bom nos comentários me fala aí o que que você achou desse formato de vídeo, e quer vídeos iguais a esse também Tá bom? dê feedbacks também sobre as operações que a gente falou aqui, alguma que você pegaria, não pegaria, tá bom? Que eu vou estar tá esclarecendo qualquer dúvida que seja aqui nos comentários. Tudo bem? E além disso, pessoal, para você ter informações sobre mercado, né? Ter aí um contato comigo direto, ter informações sobre mentoria, ter informações sobre comunidade com trader pro, ter, é, participar de lives que a gente vai fazer durante o mês, lives gratuitas para vocês aí aqui no YouTube. Como você consegue participar e ter tudo isso? Entra no nosso grupo do Telegram. Tá bom? Primeiro link aqui da, da descrição, você tem acesso a tudo isso né, e pode participar de tudo isso. Tudo bem? Então aguardo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!